Acabamos de subir aqui a trilha. Uns 5 minutos de trilha só para subir aquelas pedras ali. Meio cansativo. E logo aqui já tem umas pinturas. Tem uma zebra ali. Um rinoceronte ali embaixo. Eland. Um eland, que eu não sei o que é em inglês. Kudus. Kudus. Ali com a antena, o chifre bem grande. E aqui tem as cores das pedras aqui. Diferentes cores, amarelo, vermelho. E para essa tinta aí era feita com sangue misturado com pedra vermelha. E pintava com os dedos o pessoal san aqui da região. Aquela cor ali é amarelo da pedra mesmo. A gente subiu aqui mais uns 5 metros. Tava ali embaixo a outra. E ali tem um bicho grávido, que eu esqueci o nome. What's the pregnant one? Is a Hemspok. Hemspok. Yeah, Hemspok, this is what's the antelope. Antelope, Yeah, ok. it's an antelope, yeah. Um antílope que está grávido ali. Em cima tem zebra. Do lado ali tem girafa. Só que está meio apagado. What rock? Embaixo tem cachorro do mato. Wild dog. E mais para a esquerda ali tem uma zebra. E ali embaixo também, da direita, tem um. Perto da planta ali, no meio da tela, tem um mais cachorro do mato também. E aqui dá pra ver até melhor um pouco das cores ali das pedras. Aqui também. Aqui tem. A gente demorou uns. Do camping pra cá veio de carro. Demora uns 5 minutos, 10 minutos também de carro. Só que a estrada é meio ruim, aí vem devagar. Aí sobe essa parte de pedra aqui. Eles estão fazendo um caminho de madeira mesmo, porque agora é tudo nas pedras. Eles estão reformando agora aqui. Tem uma empresa do governo que está facilitando o acesso aqui. Eles estão mudando por enquanto. Mas agora ainda tem que subir pelas pedras ali, mas depois vai ser mais fácil. O senhor aqui, ele é o Sun People, que mora aqui embaixo. Ele morava aqui em cima antes, só que o governo foi colocar eles lá para baixo e virou uma comunidade aqui. Então eles lucram com os turistas que vêm. E depois divide o dinheiro lá embaixo na comunidade para comprar as coisas e tal. Subimos aqui mais uns 10 minutos e dá pra ver a terra plana da Botsuana. Isso aqui é uma das únicas montanhas que eu vi por aqui. Isso, aquele lá é a montanha principal. Essa que a gente está aqui é a fêmea. E ali atrás tem as crianças. A principal lá, que é a masculina, é a maior. E essas duas aqui estão logo ao lado. E daqui dá pra ver bem que é bem plano. Até falei com o guia lá que quase não tinha montanha aqui. E ele falou, é mesmo, que a terra é bem plana aqui. Essa aqui é uma fruta amarula. Tá verde, mas tá boa. Parece um bu, sei lá, limão. É meio amargo. Comi um pedaço aqui já. E não comi a casca, só comi a parte de dentro. E o pé da amarula é esse aqui. Essa daqui é uma das únicas frutas que tem nessa área aqui para comer, na parte de cima, que é onde o povo san vivia. O guia Shon tá aí, ali. Tem uma outra fruta também que é mongoi, parece. Não sei falar muitos nomes aqui. Que não tem aqui, só tem do outro lado, virando ali. Virando essa pedra grande aí, tem essa outra planta. E agora a gente vai lá onde o pessoal vivia, para ver onde era a casa deles antes de eles mudarem lá para baixo, na entrada do portão. Essa aqui é a área onde eles viviam antes. É ali atrás, tem uma marca de número 7 ali para os turistas. E é bem quieto aqui, não venta muito, bastante árvore aqui. Dá para montar uma vila tranquila aqui. Bem plano a área, diferente das pedras que a gente estava ali atrás. Ele nasceu aqui, só que foi migrado lá para baixo. O avô dele também, tudo nasceu nessa área aqui. So here this people this long time the people this sharpen the tools here the knife and spear and arrows this like a fight here it's a two place there's another one there the people come in there's another one there's a city here and another one there's a city there Aqui é onde eles faziam as ferramentas, flecha, faca.
E ali também. Sentava um aqui e o outro lá do outro lado. Mais algumas pinturas ali. A gente andou uns 15 minutos aqui depois daquela vista lá de cima da montanha. E ali o maior na direita é o sol. O da esquerda é a pintura geométrica. Não entendi direito, parece que era feito pelas filhas. E outra coisa legal também é que os animais que eles viviam aqui, que eles comiam, eles faziam veneno para matar os animais com um bicho, um inseto que vivia na planta marula. Eles matavam o inseto, colocava na ponta da flecha e depois colocava no negócio para guardar a flecha. E no outro dia eles iam caçar, atiravam a flecha no bicho e demorava até 2 dias para morrer. Então eles atiravam, deixavam o bicho lá, depois quando voltava no outro dia para ver se estava morto já, não estava. Aí no outro dia voltava e estava morto, eles tiravam a carne e matavam. Quer dizer, tirava a carne e comia a carne. Essa área aqui é bem plana, bem grande aqui até. Não sei como no meio de tanta pedra tem um lugar tão plano e quieto. Tem umas pegadas aqui de um bicho, ele mostrou pra mim, que é do tamanho de uma vaca mais ou menos. E eu não sei como é o nome em português, mas tem umas pegadas aqui. Essa pedra aqui tem 3 homens matando um outro bicho aqui. É como se fosse uma festa aqui, representa uma festa, tipo Natal. Eles matam o bicho e vão comer na celebração, tipo assim. É isso que eu entendi. Tem mais um ali embaixo. Esse aqui já tá bem apagado, esse aqui tá mais forte. Parece que foi feito em época diferente. Da direita aqui tá mais forte e depois vai apagando mais. O que é a pintura do povo Bantu? Eles não viviam nessa área aqui. Aqui só quem vivia era o povo San. Eles faziam essas pinturas aí com cinza misturada com, acho que, gordura de animal e pintaram aqui. Ali tem uma zebra, aqui tem uma girafa, aqui tem outra zebra e ali embaixo ele falou que é um camelo que vivia nessa época aqui também. E aqui tem outra zebra, parece. Aqui tem mais algumas pinturas. Ali em cima é rinoceronte, rino, o macho e a fêmea e o bebê embaixo, ali, deixa eu ver, chegar mais perto ali. Aqui atrás tem um búfalo, com as garras ali em cima, embaixo aqui, onde tem a sombra, tem um, esqueci o nome desse. Aqui tem mais um e aqui tem outro também. Aqui é o rinoceronte. Que louco. E aqui mais cores na pedra também. Aqui tem mais uma pintura de um grupo de pessoas celebrando. Tem um animal ali que eles mataram e estão festejando agora. Tem um bem grande, acho que é o macho, e outros que não tem. Seria mulheres. Aqui tem outro desenho. Em seguida da trilha do rinoceronte, tem a trilha do leão. A gente está andando aqui faz uma hora mais ou menos, sei lá, 40 minutos. E esse é o primeiro leão que tem das pinturas aqui, pra ver o rabo ali. E aqui as orelhas e tal. Nessa parte aqui tem 2 baleias, um pinguim. Esses bichos do frio aqui, não sei como eles sabiam desses bichos aí. Tem mais outro bicho que parece rinoceronte. Tem isso daqui. Lá em cima tem outra pintura ali, uma girafa descansando. Isso aqui é uma caverna onde eles dormiam antigamente. E aqui era onde eles rezavam, colocava pedra aqui nesses buracos.
e rezava. Não é muito fundo ali, vai só até ali. Aqui da parte de fora. Dá pra dormir muita gente aqui. Essas aqui são as pinturas feitas pelo Bantu, que são as pessoas negras, diferente da Sun People. Tem isso aqui, é uma fruta, só que não tem aqui pra mostrar, ele falou. Ali são pessoas. Aqui também, aqui. Aqui tartaruga, eu acho. Aqui é um colar. Aqui outros bichos. Aqui é um antílope e um homem. Aqui, não sei, parece um rinoceronte. Cobra, aqui de branco. E esse grande aqui é um elefante. What is this, M? Ah, this is like a fingers. Ah. Yeah. Isso aqui é como se fosse... It's a tree. Yeah. A árvore, com, feito com os dedos. Ah, não. O tree. Acho que é três, sei lá. Essa aqui é uma das poucas pinturas em branco que tem. O resto é tudo vermelho. E o pessoal usava esse espaço aqui para dormir antes também. Tem essa cobertura de pedra aqui. Os pinguins e baleia que estavam lá do outro lado. O povo daqui que tinha ido para Namíbia. E quando voltaram, pintaram as baleias e os pinguins. Que aqui na Botsuana não tem, né? Óbvio. Aqui é a última parte do passeio, depois é só voltar. É, tem uma zebra ali. Ali é hiena, parece. Aqui é uma pessoa. Aqui também tem outro bicho. Aqui é elefante. Aqui é rinoceronte também. E aqui a gente subiu numa pedra meio alta aqui. Tem esses fungo ali, né? Fungo amarelo e branco em toda a parte aqui. Ali em cima também. Ali tem bastante cores nas pedras. Daqui dá pra ver também um pouco da parte plana. E a gente veio dali de baixo. Agora a gente vai descer. A gente começou aqui, era umas 8 da manhã. Que horas são? 11h40. A gente fez a trilha do Rhino Trail e a trilha do Leão. Isso é amanhã. Acho que vou visitar a comunidade deles ali do Povo Sun, que fica ali do lado do camping mesmo. Tem 6 campings aqui. A gente é o único grupo que está aqui agora. Lá os dois guias. O que mais? Eles aqui... Ele falou que o avô dele usava a roupa de pele de animal. Então eu colocava assim, tipo uma armadura, na frente e atrás. E embaixo usava pele de animal também, tipo uma saia, mais ou menos. Essa aqui, na verdade, é a última pintura que tem. Aqui tem um sol. Aqui embaixo tem os bebês aqui da reina, parece. Hiena. Aqui... Aqui tem girafa bebê também. Esse aqui é girafa bebê. Ali em cima eu esqueci o que é. Tem esse aqui também.
Acho que esse aqui é o único sol que tem. Ali em cima tem um elefante.